die. Vamos lá, né? No foco da dengue. Alright, reloading! Ó, a galera já faz tudo. Rapids. Caralho, eu tô com massa, não consegui ver porra nenhuma. Nossa, eu morri. Morri. Quem que tá ali? Pets. Tem mais um. Outro carinha no servidor. Olha só, velho. Cara do céu. Morreu? Que é isso, cara? Cara, eu atirando todo mundo. O único cara que dava. Pau, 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 pau. Tá pancadaria demais. O Pets é a nossa última esperança. Tem dois ali. Três Pets. Três. Tem como eu tiro de dentro dessa parede? Tá aqui, velho. Tá ali. Se bem que agora deve ter só um. Mais um. Pets. Mais um? Anda um pouquinho pra direita, Pets. Ó, tem uma garrafa aí do teu lado aí. Já peguei uma. Tem mais um lá. Mais um. Cara, só com o Evi aqui, tá foda. Capricha no arremesso, Pets, capricha. Eu mudei até de arma, velho. Nossa, mano, cara. Que server mais pancadão esse, bicho. Cara, por aí que a gente vê, né? Os co-op que a gente jogava antes lá, era easy, era easy, velho. Cara... Esse daqui, bicho. Vou até fazer o seguinte, cara. Vou botar esse servidor. Gravar demo. Botar no favoritos esse servidor aqui, porque. Meu carai, cara. Tá muito foda. O carinha aqui tá fazendo um arrasto, velho. Desespero, cara. Alguém tava atirando no meu lado aqui sem parar, mano. Era eu. E eu dei um pecado no carinha. Atirando, você viu isso? Escuro, atirando, você viu isso? Oi. Tu viu isso? O carinha chegou ali na ponta da parede e olhou de canto, velho, pra mim. Caralho, velho. Falando sério, velho. Então, eu tirei um monte de um escuro aqui, velho. Pra ver se é que tá fazendo. Velho, tá foda demais. I'm reloading! Vamos ver. Tá aí eu, você, Lua, vivo e mais um outro carinha. Bom, eu vou descer. Se eu não descer, eu acho que ninguém desce. É, será que esse daqui dá de coisa? Se bem que aqui. Eu acho que já matou bastante ali, né? Não sei. Tá, o outro carinha tá na base ali. Já desceu a escada. Ah, você já... Ah, é você? Tá lá embaixo também. É você que já desceu. Cara, tensão total, velho. Cobro minhas costas aí, por favor. Vou tentar, né? Vou tentar. Tá punk. Acho que aqui não vem mais ninguém, né? Já desistiu. É. Aqui é caminho aberto. Aqui é caminho aberto pra dominação. Retain Bravo now! Preparar aqui em cima, limpar as janelas. Pronto, tem um molotov. Eu vou tacar o molotov ali na porta ali.
fechar ali já. Foda-se. Só avisa. Pegar Bravo, Bravo secured. Tô perto da porta. É. Opa, já estão vindo lá, já estão vindo. Oh, porra! Eu tava deitado no chão e me mataram. Deitar em cima da casa? Filho, filho. Pô, velho, ó, nesse meu tempo já entrou, já lotou certo. Vamos ver até quando que os caras aguentam, né? Não é fácil. Deu resupply aqui. Hey, I gotta reload! A gente já resistiu, por isso deu resupply. Tem um lá pra baixo, lá na direita lá, uma tocaria correndo aqui. Tá, será que dá pra descer essa escada pelo menos? Nossa, cara, cuidado na descida. Quem tiver ali em cima ainda, cuidado na derrubado. Descida. Ainda tem. É, Lua. Eu tô dando cover aqui de cima. A hora que você for descer aí, cuidado, Lua, porque senão você tá fudido. Eu já tinha inimigo embaixo ali, hein. Olha o cara atirando nesse caboclo aí. Pegou o carinha? Ah, não, tá perto dele, ó. Tu viu? Tá só você, Lua. Fita alguém aqui na direita, velho. O inimigo. Subiu. Subiu. Putz.